Esfregando, gente. Toda a sujeira. Vai, menininha. Calma, calma. Cadê essa maviosa? Cadê a maviosa de mamãe? Cadê essa maviosa, minha gente? Ei, menina, cadê essa menina maviosa? Ei. Ei. Banho maravilhoso, menina. Banho maravilhoso. É, minha gente. Esse é um banho maravilhoso, minha gente. Isso. Isso, moscada. Que moscada, mamãe. Que é uma moscada. Isso é uma moscada. Ah, ela cheia de coisinha branca, ela fica esfregando, né? Sim, Maria, mamãe. Vai, Lili. Vai, Lili. Vai, menina, que bunda. Que bunda, mamãe.